Bandeirada. Apresentação, Rodrigo Vilela. Olá a todos os nossos ouvintes, sejam bem-vindos, muito boa noite. Eu sou o Rodrigo Vilela, está começando o episódio 348 do Bandeirada, programa esportivo mais premiado das web rádios do Brasil. Bandeirada! Que legal! Que legal quando você participa com a gente, então já sabe, nossos canais de comunicação, nossas formas de contato para você participar com a gente através das nossas redes sociais, é claro, facebook.com/bandeirada, twitter@pvmbandeirada, instagram@programabandeirada, youtube.com/bandeirada. Nosso feed, para você assinar nosso feed, é is.gd/rssbandeirada. Rodrigo, o que é is.gd? É um encurtador de link para decorar mais fácil. Ouçam a gente também pelas nossas plataformas musicais, Spotify, Deezer, Apple Music e Google Podcasts. Só para pesquisar por programa Bandeirada. Você da Rádio Esportes Net, ouve a gente pelo site oficial da web emissora. Você da Rádio Show do Esporte está tendo um problema, né? Porque o site ainda está com problemas técnicos. Estamos contatando os servidores, mas já faz duas semanas que a gente não obtém nenhum tipo de retorno por parte deles. Então você da Rádio Show do Esporte, eu convido sempre a ouvir o programa pelos nossos canais, pelos nossos meios. Você da Rádio Esportes Net pode, já nesse ano de 2021, ouvir nosso programa através do site oficial da web emissora ou pelo aplicativo Rádios Net, que funciona para Android e para iPhone. Começando os trabalhos desta semana, vamos chamar nossos comentaristas. Olha, eu vou começar com o Carlos Martins. Carlos, boa noite para você. Destaque inicial. Boa noite, Rodrigo. Boa noite a todos que ouvem. Como sempre, o nosso muito obrigado por ouvir-nos mais uma semana. Destaque inicial. Temos mais novos vencedores neste semana. Tem um que seguiu a primeira e outro que, além, foi histórico. Dois históricos nesse fim de semana, vai ser bacana, viu? Vai ser bacana falar. Eric Von Draxler, boa noite para você, destaque inicial. Boa noite, Rodrigo, boa noite a todo mundo que tá ouvindo aqui, o melhor programa esportivo da Jabi Rádio do Brasil, Zil. Ah, o cara falou boa noite. Olha só, o Rodrigo, vou fazer diferente hoje. Eu vou fazer o meu destaque inicial, vai ser uma piadinha que eu vi no Zipt Zopt. Que é assim, porque tá todo mundo agora falando da Fórmula 1 que a Band vai ter que emitir, né? E aí Sim. Tem gente falando que tomara que acabe com essa palhaçada de ficar falando do RBR, não sei o que lá. Aí o pessoal foi respondendo, na verdade, eles falam RBR que é pra não fazer a pessoa ficar com vontade de tomar Red Bull. Da mesma forma que a Renault mudou o nome pra Alpine, que é pra não ficar com vontade de comprar o Sandero. Ou Quid. Ou Logan. Nu. Eu pensei que você ia falar a outra piadinha da semana. Se eu pagar R$1 milhão e a pessoa tomar um cartão vermelho, eu posso reclamar no Procon? Não, porque você pagou de boa. Você assumiu o risco. Quero ver o risco nesse meio de semana. Mas isso aí é coisa pro pessoal do futebol. Aqui são as quatro rodas, aqui é velocidade pura. E a gente já vai começar porque temos assunto bastante para falar. Nós vamos começar com a NASCAR. Daytona mais uma vez, agora no circuito misto, o circuito Rolex, como é conhecido lá nos Estados Unidos, e nós tivemos, bom, depois de muito tempo, duas vitórias seguidas nas duas primeiras provas da temporada, com o mesmo piloto vencendo as duas primeiras provas, foi por pouco, mas ele venceu. Um vencedor inédito na Xfinity,
nós vamos falar bastante da Xfinity. E também pela primeira vez, depois de muito tempo, as duas primeiras vitórias na... As duas primeiras vitórias na categoria principal, as duas primeiras corridas, tendo vencedores inéditos, Carlos Martins. Dessa vez, Christopher Bell. Batino. Prova, Batino. Garoto fez. Tava diabrado. E tudo bem, teve algum... Ah, o Chase era andando bem. Que cara, aconteceu com ele? O espaço e alguém... Totó, ele tava tentando passar no Brad. Decou. Mas Christopher Bell está muitíssimo bem. Outro piloto que prende Cup, Kurt Busch. Kurt Busch andou muito bem também. Bem, outro que caramba. Também fala com o McDowell. Eu acho que depois que você tira o Ouro Kubaka de 358 provas, ele se sente leve. Ele tem que aproveitar o momento do milagre, né? Ele sim, tem que aproveitar o momento a... Culture Club. Quanto pra... a onda tá alta, vamos curtir. Terminou com um excelente P7. P7 depois de ter problemas, depois de sofrer as marteladas, como sempre na NASCAR. E depois de uma largada bizonha, quando ele largou na primeira fila. Sim, largou na primeira fila. Doenças e foi tanto que, tipo, é hoje que eu se consagro na primeira curva, ele já se perdeu e foi lá pro bagagésimo. Foi, já tem que estar feliz de estar nas oitavas de final. É, e lembrar o seguinte, o grid de largada não foi treino, tá, pessoal? O McDowell não largou na primeira fila por uma obra do talento, não. É, foi uma conta com sorteio, com participação, com... Enfim, uma miscelânea completa. Onde Chase Elliott largou na pole devido às últimas vitórias em circuitos. Sim. E aí nós tivemos toda aquela confusão de rodada, de... Principalmente depois da última... Da última amarela. Bandeira amarela. Aliás, as últimas, né? Foi uma sequência de da bandeira amarela, um roda, da bandeira amarela, outro roda, da bandeira amarela, outro roda. Quem causou essa miscelânea toda foi o Ross Chastain, que estampou o carro do McDonald's no muro. Aí bandeira amarela, aí começam as confusões. Aí quem roda, Keselowski. Aí daqui a pouco, bandeira amarela. Quem roda de novo, Chase Elliott. Escapou, perdeu o controle. Chase Elliott foi meio que um totó, né? Tipo, tomou, ele tava tentando passar o Brad e deu no que... E aí veio a confusão toda, mas aí quem bateu foi outro piloto. Bateu, aí o Corey LaJoie teve problema, aí relargada de novo. Aí o Truex Jr. roda no meio do pelotão, bandeira amarela. Aí daqui a pouco o carro do Tyler Reddick começa a pegar fogo, bandeira amarela. Eu falei, bah, já vai ficar sem arca até a última volta. Aí teve a relargada, aí o Joey Logano passou, assumiu a liderança, já estava na liderança, ele abriu e parecia que ia vencer. Lá atrás o Christopher Bell degladiando com o Kurt Busch na segunda posição. Um totozinho começou a sair fumaça. Ah não, acabou a corrida do Bell. A carenagem voltou ao normal, ele voltou e ultrapassou o Kurt Busch. E aí ele começou a tirar a distância de uma forma impressionante. Ele tirou muita distância. Chegou no Joey Logano. Estava emplacando quase 4 segundos já de... O Bell sim, passou dos 4 segundos, chegou a bater 4.6 e o Bell tirou a distância. Chegou na penúltima volta, ele passou. E Eric Von Draxler, surpreendentemente, o Logano não deu totó. Não tentou dar totó, não tentou jogar pra fora, aquelas coisas que o Logano de vez em quando gosta de fazer. Aliás, que o pelotão da Penske que gosta de fazer de vez em quando, né? Que é dar totó nos outros, né? Porque é logo. Mas foi um milagre. Até pela distância que o Logano tinha e o Bell ter sofrido o que sofreu contra o Kurt Busch. Foi atrás, passou, abriu a distância na última volta, venceu. Não, com e uma autoridade. Coisa, não somente. Antes disso, Eric, desculpa a intromissão rapidinho.
Rodrigo, o Blaney também tá se infectando com isso, tá? Porque no meio da prova, o Almirola deu um passão nele e deu um totó no se trola ali. É, mas o Blaney, o pessoal vai botar ele na linha rapidinho. Será? Ah, o Blaney ainda é meio novato. O Keselowski e Logano já são sucuris, já. Não dá pra... Aquilo lá só vai tomar jeito se for abatido. O Blaney já dá pra consertar um pouco. Outra coisa também, não somente falando de Kurt, o seu favorito também andou bem, apesar de ter quase a corrida pro vinagre no começo da prova, né? Como assim, meu favorito? O 18? O menino da... O menino da criançada? Vou te ontem vestido de outro... garoto melancia. Eu ia falar o menino guloso, mas ia ficar estranho. Continua, não, volto a reiterar, né? Que eu particularmente não sou tipo fã dele. É porque ele tá no carro 18, entendeu? Sim. É só por isso. Podia ser outro nesse carro, mas. Tem pra hoje, né? Mas podia ser o Belo no carro? Olha! Vai, o que você achou da corrida, Eric? Não, a corrida achei bacana, tipo, aliás, final de semana todo, né? Eu achei que ia ser o salseiro que foi na sexta-feira da Truck, né? Com chuva, né? E chegou a dar umas pingadas no finalzinho da corrida, mas... Sim. Depois de muito tempo tiveram três mulheres participando no fim de semana todo, né? Na Truck Series, a Hayley Deegan e a Jennifer Jacobs. E na Xfinity, a Natalie Decker, que acabou abandonando, sendo a primeira piloto a abandonar, mas já fez sua primeira participação na Xfinity. Vale sempre lembrar, tá, pessoal, a Natalie Decker, ela tá em recuperação com o problema nas costas que ela tem. Ela mesma já divulgou. Algo mais da Truck? Ou da Truck não, da Cup? E por hora, eu acho que... Só pra passar, pessoal, que o Denny Hamlin ainda conseguiu a terceira colocação. O Kurt Busch tentou, não conseguiu. O carro dele estava muito lento no final, ele ainda tentou. E adivinha quem estampou de novo o carro no muro, Eric? Ah, meu Deus. Eu vi, mas eu já esqueci porque eu tava... A situação da equipe do Jordan tá tão assim que o cara bate e já esquece todo mundo. Bubba Wallace de novo aprontando. O Jordan... Ah, Michael Jordan. Bom, ele sabe o que ele faz com os dólares dele, né? Não, fazer o que? Ele tem a rodo, né? Ele é um dos três caras do planeta só. Isso, ah, mas também... Mas o Rodrigo... Agora eu vou dar uma pequena atualizada aqui. Será, Rodrigo Viola, que o Bubba Wallace, ele só foi chamado porque... Cara, eu vou falar besteira, mas será que tem a ver com o fato de tentar alavancar a marca? Pode ser, o Bubba Wallace é um piloto midiático. Né? É só ver que o Eric Jones não tá fazendo nada até agora no carro da Pet. Fez nada, exato. Foram duas provas sem um bilhareco sequer. Verdade, fato. Então isso é uma consideração um pouco sobre isso. Agora, já jogando polêmica, então, vamos jogar mais um pouquinho. Matt Benedetto sob pressão. Na Matt Benedetto na lista dos desclassificados, né? Ou dos desempregados. Ele tem que procurar, cara, um carro pro ano que vem. Enquanto o carro dele nessa prova ficou meio que tipo o carro de salão do automóvel, tipo, como é o nosso carro por dentro. Não, ficou horrível, simplesmente. E outra coisa, enquanto isso, o Daniel Suárez crescendo. Sim, duas ele terminou provas. Ele terminou num P16 nessa prova. Quase pega um top 15. Então, pode ser o início da recuperação do Daniel Suárez. Uma equipe nova. É muito bacana isso. Que persista. Certas vezes, certas situações, novos ares faz bem.
Sim. Não é tão novos ares assim, mas... Ah, novos ares, diga, uma equipe nova também e tal. É. Então tem aquela Vamos coisa. Vamos ver até que ponto que vai. Truck, alguém quer falar? Deixa eu passar na Truck. Quem venceu foi Ben Rhodes. Segunda colocação para Sheldon Creed. Terceiro lugar, John Hunter Nemechek. Ninguém se importa. Nem com a vitória a segunda, do Ben Rhodes. A segunda é de Ben Rhodes, Eric. Então, vamos dar valor pro cara. Eu sei, eu sei que o Eric se referiu, mas eu não posso perder. Sim, sim. O inominável, concordo. Duas vitórias de Ben Rhodes. Ele que chegou tão perto no ano passado, esse ano parece que botou a faca entre os dentes e vai em busca desse título. Já se credencia como um dos nomes principais. Só tomara que não seja cavalo paraguaio, né? Pois é. Não seja nenhum São Paulo da vida. Eu não queria falar isso não, né? Mas... Eu já falo. Eu não tenho esse problema, não. Não, eu também não tenho. Que nem... Eu também não tenho. Não, tipo, que nem eu faço direto com o Rodrigo. Tipo, toda hora que eu tô... Cuidado que o colunista Mambembe do UOL já foi postar lá que finalmente vamos ter um São Paulino comemorando o título no Morumbi. E os caras do São Paulo estão dizendo que não. Ô Rodrigo, é que nem toda hora eu tô jogando o Win Eleven, aí eu tiro foto do Chris de Avicrash quando tá com o uniforme preto, aí eu mando pro Rodrigo zoar. Ah, velho, a trollagem? Claro, mas com respeito, entendeu? Mas voltando aqui, ó. Respeito porra nenhuma, vai te catar, fala logo da Trump. Vai, caralho. Tá bom hoje, hein? Vamos lá. Amor derrama, gente. Tem que acabar esse bloco da Truck, o bloco inteirinho falar da NASA. Ah, cara, eu sei o seguinte, cara, a Truck foi movimentada principalmente porque choveu, né? Choveu e o pessoal achou que ia ser isso o final de semana todo, mas não foi. Não foi, infelizmente. Foi só na Truck, né? Ia ser divertido que nem foi ano passado. Foi em Daytona que teve aquela corrida debaixo d'água? Sim, foi em Daytona, no Bolt Course, foi o caos. Cara, aquilo ali foi sensacional, cara. Mas assim, tá bem equilibrado, né? Eu não vou mencionar o nominado, né? Porque eu quero que dano. Não, ele nem apareceu muito na prova, ele ficou quieto na dele. Quando a gente foi ver, ele apareceu em terceiro, tipo, como assim? Não, mas ele chegou a liderar a prova e liderou bem. Sim, também, mas, Rodrigo. Mas não foi, não, mas digo assim, eu, Rodrigo, não considerei ele como vencedor em nenhum momento. Apesar dele ter chegado a liderar a prova, não vi. Pra mim era Ben Rhodes ou Sheldon Creed. Liderou 14 voltas, Rodrigo, o nominado. Por isso que mandou bem. Mas ok. Bem, é nada mais. Coisa assim que... Mas reitero, queridos ouvintes, desculpa cortar, Carlos, reitero, queridos ouvintes, que diferente do Carlos e do Eric, eu acho o John Hunter Nemechek um baita piloto. Ele só precisa botar a cabeça no lugar. Tipo o Romano Fenati. Eu acho que ele tem que pagar um bom preço ainda no purgatório. Exatamente. Tipo o 13 da Paraíba. Gostei de novo da prova da... Né? É, gostei de novo da prova da Hayley Deegan. Sei que vão ter uns certos... Uns... Eu ia falar uma palavra, não, deixa eu ficar quieto. Vai, uns aí que vão falar que a Hayley Deegan... Uns detratores, vamos falar. Uns Zé Bostola. Não, não. É com B a palavra. Detratores, vamos falar detratores. Que vão dizer que ela não corre nada, porque ela não conseguiu o resultado. Esses mané que nunca saem do sofá e que acham que a porra do piloto tem que chegar lá e ganhar tudo logo de cara. Né? Xfinity. E por que a gente deixou a Xfinity pro final? Que além de falar da primeira vitória de Ty Gibbs, sim, neto de Joe Gibbs, que foi pra cima do Austin Cindric, encarou sim, a corrida inteira, ficou em cima. Nas relargadas finais, a confusão que foi dando, ele se postou na frente, ele foi passando todo mundo, ele assumiu a liderança, ele meteu o creu no povo e o moleque na primeira corrida dele na Xfinity na vida venceu. Chorou, entrou em prantos. Detalhe, o moleque faz 19 em outubro.
Sim, outubro completa 19 anos. A Exinit também foi especial. Como eu falei, eu que sou um apoiador das mulheres na pista. Gostei pra caramba da Natalie Decker ter participado. Uma pena que teve problema, mas ainda vai fazer mais duas provas, legal. Assim como a volta de um BR ao grid da Exinit, que não acontecia desde o Nelsinho Piquet. Miguel Paludo correu muito bem, chegou a estar brigando por uma quarta posição até ter problemas, foi parar lá atrás, largou em 35º e completou a prova numa brilhante 7ª posição, que com certeza vai fazer a equipe do Dale Júnior olhar com carinho e falar: esse cara pode ser do nosso grid ano que vem. Outra coisa, Rodrigo, outra coisa. Você falou que ele tem problemas, ele ainda conseguiu chegar na volta do líder, tá? Sim, não é muito difícil o circuito misto, você não perde tanto tempo assim. Ele chegou na volta do líder, foi sossegado. É que cada volta é mais de 2 minutos. É por aí, é um tempo demorado. E até porque tem mais uma chinquene, né, em relação ao circuito que é usado nas 24 horas. Foi brilhante, a participação do Paludo foi brilhante nessa prova. Foi incrível, foi maravilhoso, cara. Detalhe, ele foi o melhor piloto da Junior Motorsport. Com isso, certeza. É reiterado, Dale Júnior vai olhar assim: meu, três? Mais ou menos. O que você acha? O Dale Júnior, a única coisa que fez nas redes sociais foi só colocar: good job. Pô, meu americano é inglês, caralho. Opa! Ah, mas certeza que na casinha lá em Canápolis ele vai falar assim: Miguel, cheguei. Eu tô falando: moleque bom! Moleque bom! Bem assim, tipo... Moleque bom! Bota esse cara no time, eu quero! Vai fazer 3? Não. Pra esse ano... Bom, não preciso nem falar também, porque o desempenho dele foi bom, né? Vocês viram o número que ele correu, claro. Agora sobre o... Ty Gibbs. Do Joe. Divirta-se. Netinho... Ty Gibbs, eu já disse ano passado. Olho no moleque que tá destruindo. Eric, pro... oi. Adianta ele só dizer? Dizer o quê? Tá falando, adianta só ele dizer? Ah, eu disse, eu apostei. Não, mas ele eu não apostei, eu falei nunca. Assim, eu falei, não, mas nele eu falei assim, olho nele que ele tem futuro. Mas quanto que valeu a vitória dele? Quanto que valeu a vitória dele? Pera aí, quem? Do Ty Gibbs. Ah, meu Deus, não, eu queria ver quanto valeu a vitória do Christopher Bell, né? Ah, do Bell, não, do Bell não, do Bell. Não, do Bell você falou 100 pra 1. Não, do Bell você falou 100 pra 1. Não, 100 pra 1 foi do McDowell. Não. Foi o McDowell na corrida passada, não. Não, estamos falando do Bell nessa. Não, o Bell já é um cara... Ah, do Bell não, do Bell não deve ter sido 100 pra 1, não. Bell já é realidade. Agora, sobre o Ty Gibbs. Eu falei, meu, olho nele que ele vai fazer futuro, ainda mais porque é neto. De quem ele é neto. É, tem mas essa acreditava, né? Eu não acreditava que, 2 pontos, que ele fizesse, já venceu, somado ele mais 6 pilotos só. Esses 6 pilotos que foram a primeira na equipe, 2 deles são campeões. Sim, não é uma campeões, coisa são fácil, o Dale Sr. e Kurt Busch. Fala aí, ô Eric. O Christopher Bell tava em... Pra ele vencer a corrida, então ele tá em 50 pra 1. O Christopher Bell, você agora o Ty Gibbs, eu acho que da X-Fint eles não botam. Devia, né? Devia, mas 50 para 1 já é alguma coisa, amigo. 50 para 1 você já... aposta 20 doletas lá, é a mesma coisa que R$20 pra gente colocar, não é muita grana. O cara apostar 20 doletas e voltar... Sim, não é? Pô, bota 20 e ganha 1.000, opa! Seria interessantíssimo ver o Paludo voltar a pilotar temporada completa. Assim, mesmo que seja... ainda que fosse na Truck, mas tipo, né? E também... E por que não? Se um dos o Sam Meyer da Truck é apoiado pela equipe do Júnior. Se o Júnior chega assim, quer voltar? Não tenho vaga pra X-Fit, tenho pra Trucks. Experiência, topa? Topo.
vai escalando de novo. Quanto piloto que não voltou um pouco, escalou e subiu bem, né? Certeza que ele estaria fazendo mais bonito que o Rossi Chastain na principal. Maldades aí, que na primeira prova o Chastain foi melhor que o Larson. Ah, é, o Larson foi mais um que rodou tentando disputar a posição. Né? Aliás, foi parar na barreira de pneu, né? Mas tentou, pelo menos, né? Coisa que muito piloto não tenta. Fica só alisando o pente e não dá em nada. Povo, é o seguinte, intervalo. A gente vai para uma pausa. Só não esquecendo que a próxima etapa é no próximo final de semana em Homestead. Sim, Homestead. Homestead que não teve prova no passado por causa da Covid. E depois de muito tempo vai ser a primeira prova em Homestead sem ser a decisão do campeonato. É na semana que vem, para Xfinity, para Cup. A gente vai para o intervalo agora. Daqui a pouco a gente volta.